Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Meu nome é Geisa e esse é o E Aí Vamos Viajar. Estamos em Praia do Forte e esse é o vídeo que todo mundo ama no canal. Esse é o vídeo que inclusive é o que eu mais gosto de fazer, porque, gente, vamos provar as delícias da Praia do Forte, dessa vila que é maravilhosa de dia, de noite. Então fiquem aí até o fim desse vídeo que eu vou te mostrar o compilado das noites que vamos passar aqui, como é essa vila quando, né, as luzes se acendem. Posso te garantir que é uma das noites mais animadas que você vai passar na sua vida, viu? Então aqui, gente, é muito legal a noite, muito divertida, é uma vila muito gostosa. Vamos pro vídeo. Na verdade, gente, aqui a vila é um shopping a céu aberto. Então você vai passando por essas ruazinhas assim maravilhosas. De lá, de um lado, lojas, do outro lado, lojas também. Mas aqui você encontra de tudo. O lugar é bem pequenininho, você faz tudo andando. Todos os restaurantes, sorveteria, pizzaria, agência de turismo, né, que fazem aí os passeios. Tudo você vai encontrar aqui na rua principal. E vou te dizer agora, tá cedo, né, que a gente sai pra gravar cedo e tal, pra não pegar muita música, porque aí o YouTube pega a gente. Mas já está lotado. E aqui, ó, só tende a aumentar, porque quanto mais tarde vai ficando, mais vai fervendo o lugar. Gente, eles refizeram essa pracinha. Na verdade, toda a vila tá em obras, né? Então essa pracinha aqui, ó, já foi entregue e tem, ó, a árvore do Pau Brasil, que é essa daqui. Essa maiorzinha aqui também, ó. Pau Brasil, a árvore que deu nome, né, ao nosso país. Olha só que praça mais gostosinha no meio da vila, gente. É uma noite assim muito, muito agradável. Você pode ficar andando, gente, por horas aqui, tanto de dia quanto à noite, porque você vai se encantando, sabe? De dia a galera, todo mundo com roupas, né, de praia e tal. Muitos restaurantes não abrem. Mas à noite fica muito lindo, muito lindo. E a gente tá aqui escolhendo o que é que a gente vai comer e mostrar pra vocês. Fiquem aí que já, já você vai saber como vai ser escolhido da noite. Enorme.
mais sequinho. Tá quente. É sequinho, gente, e muito, muito recheado. Gostando, viu? Gente, saímos lá do Big Pastel. Eu não filmei lá porque lotou o lugar, lotou. E é bem apertadinho assim, né? Vocês viram pra ver que o lugar é pequeno. Fica bem na vila. É bem gostoso o ambiente, porque você fica sentado aqui na vila, como quase todos os restaurantes aqui. O pastel tava bom, o meu de 3 queijos, tava bem gostoso. Tinha recheio do início ao final. E o William não gostou muito do dele. O dele foi de frango catupiry. Ele disse que tava bem recheado, mas ele não curtiu muito o sabor do recheio. Nossa conta deu R$50. Foram 2 pastéis, R$20 cada um, e 2 águas com gás, R$5 cada um. Então deu aí R$50. Pra Praia do Forte, tá assim, ó, molezinha. E agora a gente vai de sobremesa. Amo, amo e amo, gente. Sobremesinha, açaí. O de nós dois deu R$17. E o quilo aqui tá de R$46,90. Tá um preço excelente pro lugar, tá? Então já anota aí que é mais uma dica de onde comer barato aqui em Praia do Forte. Finalizamos, meu povo, a nossa primeira noite. Já estamos aqui na pousada. Total R$67 de gasto pros dois. Então acho que eu tô muito bem nesse vídeo de onde comer barato em Praia do Forte, né? Não? Então já deixa seu like se você ainda não deu. Já deixa aí um comentário do que você achou da nossa primeira noite. E até amanhã. E olha quem tá aqui novamente. Nossa segunda noite aqui em Praia do Forte. E hoje, gente, eu tô morrendo de fome. Tô passando por um lugar escuro agora que não é iluminado. Corta isso, produção. Ai, gente, pera aí que vai melhorar. A iluminação, a pessoa tem o flash, tem tudo direitinho e não trouxe. Mas já estamos chegando em um lugar mais iluminado. Pronto, pronto, pronto. Enfim, voltando. Hoje eu tô com muita fome. Tô com vontade de comer um hambúrguer. Então vamos achar um hambúrguer bom e barato pra dar dica nesse canal. Vamos começar a nossa segunda noite aqui em Praia do Forte. E o escolhido da noite hoje, lindezas, foi o It's Hop, que é um bar, não bar não, é um restaurante mesmo, com uma pegada bem rock and roll. Olhem o lugar, gravei, vou deixar imagens aí pra vocês. E claro que a gente vai de hambúrguer, então a gente vai de hambúrguer rock and roll, aproveitando que ainda não começou a música ao vivo pra falar com vocês, senão o YouTube pega a gente. Chegaram os nossos hambúrgueres. Gente, foi bem rapidinho, tá? Ele já acompanha a batatinha, ó. Sequinha. Tem batatinha frita normal e a rústica. A gente pegou a normal mesmo. Eu fui de picanha, red picanha. Então é um pão vermelhão, assim. Blend de picanha. Tem bacon, mussarela, gorgonzola. O William foi de fraldinha, não sei o nome do dele. É um nome meio esquisito aí. Mas o dele é um blend de fraldinha com molho de gorgonzola e tal. Então, no pão australiano. Eu vou comer aqui e vou dizer pra vocês. Aqui, gente, os nossos hambúrgueres. O de William, no pão australiano. E o meu é esse. Olha que bonitão ele. Vamos provar. A batatinha, já falei pra vocês, que é super mega crocante. Gostei da batata.
Olha o tamanhão disso. Vamos comer. Tá maravilhoso. Muito bom. E, gente, tava tudo muito gostoso. Foi maravilhoso comer esse hambúrguer. A nossa conta foram 2 hambúrgueres que já vinha batatinha, né? No valor do hambúrguer já tá incluso a batata. E aí a gente pediu uma água com gás e uma coca. Deu R$ 95,00 fechado para 2 pessoas em Praia do Forte. Estamos chegando! Ainda tem mais uma noite. Então fique com a gente até o final do vídeo. Nossa última noite em Praia do Forte. Já posso dizer, gente, que eu já estou morrendo de saudade. Amanhã, esse horário, acho que meu coração vai estar assim, ó, querendo, desejando estar aqui. Mas ainda não acabou, né? Então hoje a gente vai conhecer o Bar do Souza, a pedido, a muito pedido dos meus seguidores lá no Instagram. Então, se você não segue a gente no Instagram, criatura, vai lá agora. Agora não, peraí. Deixa eu terminar o vídeo. Segue a gente, @ e aí vamos viajar oficial. Lá damos dicas de viagens diariamente, você fica mais pertinho da gente. Então, atendendo aí ao pedido de vocês lá no Instagram, a gente vai conhecer o Bar do Souza, que é o bar mais famoso aqui e tem o petisco mais famoso do litoral norte. Todo mundo que vem no litoral norte diz que tem que comer esse bolinho de peixe. Eu ainda não conheço, nunca comi, nunca fui lá. Então a gente vai comer junto. Vamos lá. Chegamos, gente, só que aí o que acontece? Tá tendo música ao vivo. E vocês sabem que o YouTube não permite por conta dos direitos autorais. Então eu vou fazer imagens pra vocês do bolinho e tal, do ambiente. E aí quando eu sair, eu conto pra vocês, certo? Aproveitando que deu uma folguinha aqui na música, gente, é aqui não cobra couvert e o ambiente, ele é assim maravilhoso. Pra dispensar tudo aquilo que senti, guardei por nós nesse lugar. Cardápio vai de entradinhas a comidas, refeições mesmo. O valor, já que vocês estão aí em um vídeo barato, gente, se você for comer aqui, o valor é em média mesmo da vila, né? As refeições, as moquecas, as massas, porém as entradas valem super a pena o preço. O bolinho de peixe mesmo, que é o carro-chefe da casa, custa apenas R$ 6. Então a gente pediu aí umas entradinhas e vamos mostrar para vocês assim que chegar. E claro, contar para vocês o preço. Mas assim, eu já tô amando o lugar, o ambiente é isso, muito, é verão, muito gostoso, é forte, de verdade, é verão, vale a pena. Beep, beep, beep.
Vamos lá. É muito crocante por fora. É muito macio por dentro. Tô falando rápido porque eu tô falando com vocês entre uma música e outra. A vida de youtuber não é fácil, não. A gente pediu pastelzinho de camarão e queijo coalho com melaço também. Mas esse bolinho tá divino. Vem com a pimentinha e com limãozinho. Aproveitando que deu uma treguinha aqui na música, vamos experimentar o pastel de camarão. Tem de queijo e de siri também. São 4 unidades que vem. Pensa numa massa maravilhosa, gente. Ó, a massa parece que tem queijo. Eu acho que tem queijo aqui na massa. Na massa, sabe? É fenomenal. Esse é do nosso cliente. É muito maravilhoso. Peça pastel. Faz o pastel, é muito, muito, muito bom. E pra finalizar, ó, queijo coalho. Com melaço. É feito na chapa, gente. Maravilhoso. Tudo que eu comi aqui tava simplesmente perfeito. Venha sem medo. Quero agradecer aos meus amigos que indicaram aqui. Pessoal do Instagram. Beijo, tudo muito maravilhoso. Saímos, gente, lá do Souza. A nossa conta deu R$97 para os dois. Foram 3 entradas, né? O bolinho de peixe, o pastel de camarão e o queijo coalho, uma coca, uma água. E deu R$97. Então, as 3 noites que a gente passou aqui em Prado Forte, não passamos de R$100, ou seja, menos de R$50 para os dois. Muito, muito bom. Então, se esse vídeo foi útil para você, ó, amassa o like, deixa um comentário aí. Qual dos restaurantes você mais gostou, que você ficou com muita vontade de experimentar. Diga se você já conhece algum deles, como foi a sua experiência, eu quero saber. E encaminhe também esse vídeo para quem gosta da Bahia, para quem quer conhecer Praia do Forte, porque desse jeito você ajuda muito, muito, muito o nosso canal a crescer. Muito obrigada, lindezas, por assistir até aqui. A gente se encontra no próximo vídeo. E aí, vamos?